E salve galera, começou a promoção de ano novo do AliExpress, exatamente, mais uma aí pra gente com cupons de descontos, descontos automáticos e tudo mais, e eu vou te mostrar nesse vídeo aqui agora o que a gente já mandou lá pro pessoal no nosso grupo de ofertas aproveitar que tá valendo super a pena nessa promoção. Esse vídeo é um oferecimento GVG Mall. Saia do barco do Jack Sparrow e adquira já sua key original Microsoft. A GVG Mall é o melhor lugar para você encontrar com confiança Windows, Office, jogos, gift cards e muito mais. Ao adquirir seu Windows ou Office, aplique nosso cupom exclusivo TN25 para ganhar um descontão. Ativando seu Windows 10, você ainda pode atualizar o seu sistema para o Windows 11 gratuitamente. Ao receber sua key, clique em menu iniciar, configurações, ativar o Windows agora, alterar a chave do produto, cole sua chave GVG Mall e pronto, seu Windows totalmente fora da craqueagem. Links na descrição. Fala galera, Renan Guimarães aqui, seja muito bem-vindo ao canal Tecnã. E vamos lá, sem muita enrolação, vou te mostrar o que já tá saindo de bacana com essa promoção de ano novo. Se você não saber que promoção é essa, eu te mostro aqui agora. Então tá aí, rapaziada, promoção de ano novo do AliExpress, tá? Começou hoje às 5 horas da manhã e vai acabar no dia 23, às 4h59. Então assim, é o dia 22, vamos ser mais exato, né? Dia 22 é o último dia da promoção, o dia inteiro, é claro. Nessa promoção a gente tem 15 de desconto a cada 100 reais. Gastos, tá? Com máximo de 60 de desconto para produtos selecionados, é claro, não é tudo, mas tem muita coisa bacana, tá? E a gente tem os cupons que funcionam no site inteiro, né, cara? 25.250, 45.450, 75.750, 120.200, 180.1800. Bom, é claro que a gente usa mais os cuponzinhos aqui, né? No máximo aqui 45 a 450 de produtos vindo da China, né? Agora, para produtinhos que estão com estoque no Brasil, esses outros cupons podem valer muito a pena pra gente. Mas vamos lá, vamos passar aqui o que a gente já jogou aqui no nosso grupo de ofertas pra vocês aproveitarem, meus amigos. Olha só que bacana, hein? SSD NVMe PCI Express 4.0, velocidade de leitura de 7.400 megabytes por segundo e ele funciona também pra PlayStation 5, tá? Aquele super rapidão mesmo, tá? Tá saindo a R$253, 1 TB da Kingspec, utilizando moedas, o cupom, né? O cupomzinho da promoção e também você pode usar o pagamento via Google Pay. O pagamento via Google Pay é uma vez por CPF, tá, pessoal? Então, se você já utilizou anteriormente, vai ter que utilizar outra conta em outro CPF para conseguir utilizar aí, tá bom? E ele te dá R$25 de desconto ali em compras acima de R$100, tá? Bacana pra caramba. Além disso, 156 moedas é que são as moedas que você utiliza, né, cara? As moedinhas do próprio AliExpress que a gente ajuda vocês a pegarem com o nosso bot de descontos. A gente consegue multiplicar esse valor de moedas, tá? Então, todos os posts aqui, a gente tem aqui o link do nosso bot de descontos e aqui está escrito como é que você vai fazer para utilizar e como você faz também para resgatar essas moedinhas, tá? É nesse link aqui, eu já deixo sempre para vocês aí no passo a passo do bot e você pode resgatar por esse link aqui fazendo o seu check-in diário, como estou fazendo aqui agora neste exato momento, ou aqui também no seu aplicativo aí do AliExpress no seu celular, tá vendo a abinha de moedas aqui, ó? Você resgata aqui também tanto no link ali pelo PC quanto aqui no celular, que você ainda consegue resgatar moedinhas dobrado, tá, pessoal? Então é bom você resgatar em ambos aí, tá? E aqui está explicadinho o que faz você utilizar o nosso bot de descontos, tá, galerinha? Com os comandos tudo bonitinho pra você conseguir multiplicar os seus descontos. No caso aqui do SSD, passou, né, utilizando 156 moedas, já passei o link, tudo que eu passo aqui, eu já passo o link pelo bot pra ter o maior desconto possível. Cara, olha só que legal, tá? Esse projetorzinho aqui, e realmente ele é um belo de um projetor, e assim, eu comprei ele, o review e a análise dele vai sair em breve aqui no canal, mas já estou usando, já estou testando, estou gostando muito, cara, ele é realmente muito legal pelo preço que ele custa, é sensacional, abaixo de $50, tá? Tá saindo a R$255 com as moedinhas, como falei com vocês, passando pelo bot, cupomzinho e pagando com o Google Pay. Essa é a placa-mãe com melhor custo-benefício prazinho hoje aí na promoção, tá, galerinha? É a X99MR9A, placa-mãe completinha, né, pra suportar vários íons aí, com VRM bacaninha, saindo também cerca de R$254, utilizando o cupomzinho e pagamento com o Google Pay. Vocês
podem ver aqui, ó, memória RAM. Eu coloquei aqui, ó, até eu vou comprar. E realmente estou aqui colocando no meu carrinho pra comprar também, porque o preço tá realmente muito legal isso aqui, cara. São 32 GB de memória RAM da Asgard. Aí eu já trouxe análise, review que essas memórias são muito boas. Asgard Lock, dois pentes de 16 GB a 3.200 MHz, meus amigos. Olha o preço que isso aqui está saindo, cara. R$ 265. Utilizando o próprio cupomzinho do vendedor, mas os descontos automáticos, vai sair nessa faixa de valor. E se você pagar com o Google Pay, você ainda tem mais 25 de desconto, né? Lembrem-se disso. Aqui eu não coloquei não, mas já tô dizendo pra você, se pagar com o Google Pay, fica com R$ 25 de desconto ainda nessas memórias. Sensacional, 32 GB, cara, dois pences de 16. Um headset bacana aí, num custinho-benefício bem legal, é o Fifine H9, tá? Tá saindo a R$ 168, meus amigos. Eu te mostrei a placa-mãe X99 com o melhor custo-benefício, mas tem uma que é a mais barata e também suporta vários processadores. É um custo-benefício muito legal pra quem tá um pouquinho mais apertado. Ela é menos completinha, mas não que ela seja ruim. X99H, tá? Essa plaquinha aí tá saindo a cerca de R$ 209 e eu vou te mostrar como montar um kitzinho completinho com essa placa aqui, tá? Com essa placa mãe, um kitzinho que vai ficar num preço sensacional ainda nesse vídeo. Segura aí. Antes, quero te mostrar um kit completo X79, né? Com 2650 V2 e 16 GB de RAM. Esse é um kit um pouquinho inferior aos X99, é claro, mas é muito bom também, tá? O desempenho do 2650 V2 equivale ao 2630 V3, que é muito conhecido da gente ali no X99, né? Então, um desempenho muito legal também. E esse kit eu recomendo ele pra vocês montarem aqueles PCzinhos mais básicos mesmo, pra começar, né? Pra quem tá mais apertadinho de grana mesmo, pra começar a montar o seu primeiro PC game. Eu acho que ele é ideal, é sensacional. Ele sai pra gente completinho a R$ 250, né? É muito democrático, cara. 250, um kit que já tem placa-mãe, processador e 16 GB de memória, tá realmente num preço fantástico. E como prometido, o kit pra gente montar X99, a gente sabe que o X99 é um pouquinho mais caro, né? Então ele vai acabar saindo um pouquinho acima de $50. Então o jeito é a gente montar o kit separadamente, né? Você pode comprar o processador e as memórias num pedido e comprar a placa-mãe em outro pedido. E aí vai sair um kit X99 aí em torno de R$ 400, meus amigos. Com o X99H, o processador 2666 V3, sensacional, um excelente custo-benefício, e dois pentes de memórias de 8 GB, totalizando 16 GB da Kyuzy, né? Que vai sair a R$ 126 essas memórias aí. Então você pode fazer o pedido aqui das memórias e do Xeon junto no mesmo pedido, e depois faz um pedido aqui separado da X99H para ficar num precinho bacana abaixo de $50 e você não ser taxado. Olha, meus amigos, de placa de vídeo a gente conseguiu mandar uma RX 580 para vocês abaixo de $50, mas só tinha duas no estoque, acabou bem rápido na hora que a gente mandou aqui, mas não custa eu mostrar para vocês que ela saiu em cerca de R$ 280. Quem sabe volta o estoque aqui, se tiver mais estoque também vou mostrar para vocês, mas tem outra placa de vídeo também que tá saindo um precinho bem legal para essa promoção, que é a prima da RX 580, a RX 560 XT. Meus amigos, a 560 XT, ela tem um nível de performance muito próximo da 580, e assim, a única que tá tendo com estoque mesmo aí abaixo de $50 dentro do remessa conforme vai ser a 560 XT, meus amigos, não tem outra. Então considerem pegar ela, é uma placa de vídeo muito bacana. Vou tentar trazer uns testes atualizados aqui para vocês, mas já tem teste aqui no canal e comparativo dela lado a lado com a 580. Ela é uma placa de vídeo boinha também pelo preço que ela custa, abaixo de $50. Eu duvido muito que ainda esse ano vai ter, vai ser só promoção muito esporádica, igual eu te mostrei ali, com estoque baixo da 580. Agora a gente vai começar a partir de placa de vídeo baratinha, vai ser a 560 XT, tá, meus amigos? Vai ser isso aí mesmo, pelo menos por enquanto. E ela tá saindo pra gente a cerca de R$ 270 com as taxas inclusas, né, já no remessa conforme, utilizando cupomzinho, moedinhas e pagamento com o Google Pay. Então fica a dica aí também, se quer uma placa de vídeo bacana, baratinha, vai ser a 560 XT. Bem, é claro que se aparecer outra 580, vou divulgar pra vocês. Aparecendo outras placas de vídeo com estoque no Brasil, por exemplo, cupomzinho que esteja valendo a pena, né, que esteja num custo-benefício legal, trarei pra vocês lá no nosso grupo de ofertas. Fica o convite pra você participar, porque lá a gente vai continuar mandando ofertas o dia inteirinho pra você, tá certo? Vou ficando por aqui, um grande abraço e até a próxima. Fui!